Ela tá cantando, pai. Mas vai baixar. Na leiteira pra pôr na panela, né? Vamos queimar a panela. Você lava a mão, viu? Os padres. O rio tá na onde? Tá aí na frente, Samuel. Pra mim, você vai que tá atrás. Que rio é esse atrás? Uai, cadê minha luz? Ah, cadê minha luz? No meio da rua. Olha!